Olá, minhas virtuosas, como vocês estão? Iniciando mais um vlog aqui no canal para vocês. Dá um oi. Dá um oi. Seja simpático. Como vocês estão? Eu espero sempre que vocês estejam muito, muito, muito bem, né? Hoje é quarta-feira, gente. Eu encerrei um vlog mais cedo para vocês, então relevem o meu mesmo vestidinho, porque não, ainda não tomei banho. Mas vou trabalhar mais um pouquinho e aí vou tomar um banho. Então, estou com a mesma roupa do vlog passado, porque é o mesmo dia ainda, né? O vlog passado eu gravei a minha manhã toda. Deu um vlogão, se você não assistiu, assiste aí pra você ter uma noção de como é a minha rotina, de como eu lido com as coisas aqui em casa pra organizar, né? E aí, agora, noitinha, praticamente, tardinho, eu iniciei um novo vlog com vocês. Iniciei, na verdade, na minha hora do mimo ali, né? Quando eu tomei um cafezinho. Pois é, aquela hora ali, levezinho, tinha ido dormir, gente. Aí eu peguei e fiz um cafezinho de máquina gostoso, me sentei. E fui curtir aqueles momentos, né? Descansei. Enfim, descansei, fiquei ali. Resolvi alguns problemas aqui do YouTube, porque o YouTube tá sempre dando um problema ou outro pra gente, criador de conteúdo. Tá sempre inventando uma coisa e outra pra gente, criador de conteúdo. E tem coisas que ele inventa, gente, que bem dá um medo na gente, viu? Então fui resolver umas coisas, assim, burocrática mesmo. Levei um tempinho, mas deu tudo certo, resolvido, aprovado. E agora, na verdade, é 7h13. Ó. Daqui a pouco eu vou dar um banho nesse meu pequeno. E a gente tomou um café, mostrei pra vocês aí, né? Eu tinha que pegar uns ovinhos, que vocês sabem que eu fico me desesperando sem ovo, né, gente? Se eu tenho 5 ovos na minha galinhazinha, pra mim já é muito pouco. Eu fico desesperada sem ovo, porque pra mim praticamente tudo aqui em casa que eu faço varre ovo. E aí eu fui atrás dos ovinhos, e aí peguei a padaria fazendo pãozinho, assim, né? Na verdade ia sair pãozinho. Esperei um pouquinho, peguei uns pãozinhos pra nós, que a gente chama de cacetinho. Não deem risada aí do outro lado, tá bom? Mas aqui no sul, pão francês ou pão de sal, né, pra alguns, é cacetinho, que a gente chama. Aí peguei bem novinho, do jeito que a gente gosta, branquinho e, assim, bem quentinho. Acabamos, era 6 horas da tarde, acho que tomou... Opa, acho que a hora que eu fiz a mesinha, acho que já era umas 6h15 por aí. E que a gente foi tomar um café, um cafezão. Aí fiz ovinho, a gente tomou aquele café bem gostoso mesmo, bem delícia. E... ai, não tem mais nada ali, ó. Tem mais loucinha nenhuma que a gente gosta de ir fazendo assim, porque senão vai acumulando, né, gente? A casa é pequena, vai aparecendo muita bagunça, então se a gente pode, vai ali. Usa a regrinha dos três, né? Que é lavou, secou, guardou. Eu já peguei minha flor que tava lá fora também, já temos uma noitinha por aqui. E também já recolhi. Então, recolhi toalha de banho, que tinha lavado de manhã, os meus tapetes, e já estão guardados, gente. Porque é uma outra coisa que eu faço aqui em casa, se eu posso, né? Recolher, dobrar e guardar. Às vezes o guardar fica para outro dia. Ele tá olhando ali, gente, que ele quer ver, ó. Mas, se dá, a gente guarda na hora. Aí agora, gente, eu quero o quê? Eu quero dar um jeito nessa minha lavanderia, porque marido colocou finalmente as minhas prateleiras aqui. Ficou linda minhas prateleiras, ele teve um bom trabalho, porque essas prateleiras, assim, com os parafusos invisíveis, gente, eu disse pra ele, fica lindo, tá super na moda, mas nada como aqueles L, sabe, que não tinha problema nenhum, você botava ali, parafusava e deu, esse aqui ele não firmava, ficava bambo, enfim, marido teve que dar o jeito dele, porque você sabe que marido é ótimo em enjambração, fica sempre bom, graças a Deus, então ele deu o jeitinho dele, ficou ótimo aqui, botei 2 prateleiras aqui, pra mim, na lavanderia. E agora eu vou dar aquela ajeitada, vou dar aquela transformada na lavanderia. A pessoa tava chamando a vizinha lá de cima, tem que gritar ali fora. Enfim, eu vou dar aquela transformada, aquela decorada na lavanderia. Pra eu já poder amanhã de manhã usar ela, né, gente? Já tô louquinha pra usar ela. Então é isso, gente. Sejam todas bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Se sintam muito à vontade, se você é nova aqui no canal. Eu te convido a se inscrever, se assim você sentir à vontade, né? Se o canal corresponder às suas expectativas. A gente tem vlog diário aqui no canal, né? Vlog todos os dias. Acabamos de ter mudança aqui no canal. Então, eu mudei a capa. A gente mudou, que a Elzinha fez, né? A nova capa do canal, então, da entrada... com as nossas fotinhas atualizadas, e também mudamos a minha fotinho aí, não sei se vocês viram, na bolinha, então estamos com cara nova aqui no canal, agora só falta mudar mesmo, é a fala final aí das crianças, né, então eu acho que para esse vlog não vai ter mudado ainda, mas pro próximo a gente crê que vai ter mudado, tudo aí pra melhorar pra vocês, né,
E eu espero que vocês tenham gostado. Me siga no Instagram, gente, também. Tá aqui, tá passando pra vocês. Eu vou deixar ele linkado aqui embaixo também. No link de descrição desse vídeo, tá bom? Então é isso, gente. Tem um pequeno que quer caminhar. Ele decidiu que... ele quer caminhar, né? Vou colocar aqui, vou ver se ele para, gente. Vou colocar aqui as três palavrinhas pra ele. O Almir Barros, que é os preferidos dele. E vamos ver se ele para aqui. Pra mim ali pegar minha lavanderiazinha. Deixar daquele jeitinho que a gente gosta, né? Muito feliz e grata, gente, pelas prateleiras. E pelas coisinhas, como que vai ficar a lavanderia ali. Por tudo, né? Como tá ficando a casa. Então, aos pouquinhos a gente chega lá, né? Até fiz um post no Instagram hoje, dizendo que a alegria do Senhor é a nossa força, né? Que a alegria do Senhor seja a nossa força, né, gente? Porque se a gente depender das notícias, meu povo, se a gente depender do outro pra ser feliz, não vai dar certo não, gente, né? Se a gente depender das próprias forças, né? Como a gente é bom, como a gente é poderosa, como a gente consegue as coisas. Um dia a gente tá bem, no outro a gente tá lá embaixo, né? Por isso que a gente tem que depender é do Senhor, é da força do Senhor, né? É dele que vem a nossa força. E eu já falei pra vocês há um tempo atrás e repito aqui que tudo que vem do Senhor, que vem com o Senhor, que vem através da permissão de Deus, né? Através de oração feita ao Senhor, de uma vida consagrada ao Senhor, são coisas que ficam, né? São coisas que permanecem, né? Agora, quando não vem de Deus, gente, assim como vem, vai embora, sabe? Bem isso. Então é isso. Bora lá ver como é que vai ficar essa lavanderia. Tô curiosa também. Ó, gente, então tá aqui. Marido colocou as duas prateleiras. Estão aqui. Eu vou lá pegar as coisinhas pra colocar sabão em pó e tal. Ali tá vendo que ficou uma coisinha ali? Pois é. Foi ele tentando colocar a bucha, foi ele tentando colocar as coisas e fazer ficar firme. Aí amanhã ele vai passar uma tintinha ali, ele já passou a massinha, tá vendo? Aí falta passar a tintinha ali. Aí vai ficar ótimo. Eu vou lá pegar as bombonas pra preencher e vamos ver como é que vai ficar. Vou limpar, vai ficar tudo direitinho. To do when all I can is thinking about you not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I want. Do
Gente, tô apaixonada pelo resultado da minha lavanderia. Eu fechei aqui um pouquinho por conta do barulho, mas eu fico com esse aqui até tarde aberto. O resto da casa tá toda fechada, os quartos. Já sai bem escuro já, ó. Mas eu fico com as janelas bem abertas. Faz bastante tempo, até tarde. Olha aqui, gente, troquei até os crochôzinhos, que eu não posso me empolgar, né, gente? Que eu já quero sair limpando. Já até já dei uma ajeitadinha aqui, passei um multiuso na minha bancada. E aí essas florzinhas permanecem aqui. Troquei o crochêzinho delas, né? Coloquei um crochêzinho bem clarinho, pra ficar bem clean, ó. E olha ali, gente, como ficou bonita, ó. Gente, eu tirei a escrita preta, porque eu achei que ficou pesado, assim, com aquela escrita preta, com o adesivo preto, né? Me diz aí se vocês acharam, é coisa da minha cabeça. Aí eu guardei eles, daí se eu resolver, eu coloco. Mas por enquanto deixei aqui. Então esse aqui é amaciante, esse aqui é cloro, porque eu uso sabão em pó. Aí o sabão em pó eu tenho aqui há muitos anos, isso aqui era quando eu usava, eu falei pra vocês, né? Lenço umedecido no Davi, a gente só usava desses assim. E aí eu fiquei com um único, porque o resto meu sogro ficou com tudo. E aí, gente, eu tenho há muito tempo, então sabão em pó dentro dele, ele é muito prático de usar. Mas eu vou comprar um transparente, tá? Parecido com esse aqui, de preferência com a tampinha branca. Mas é que tá tudo fechado, estamos em lockdown aqui na cidade e vai até final do mês. Então, esse mês de março eu não vou comprar. E aí eu não vou encomendar um só, né? Nem Shopee, nem Mercado Livre, não. Aí coloquei minha Ora Pronobis, que ela tá renascendo na água. Quando ela estiver bem renascida, bem grandinha, aí que eu vou passar ela pra terra novamente. Porque eu consegui fazer ela reviver. Quando eu coloquei ela aqui, não tinha nenhuma raiz, gente. Porque lá fora os bichos comeram tudinho ela. Ah, não vou deixar mais lá fora, não. A gente vai ser dentro de casa mesmo. Aí até ela estiver bem renovada, ela vai ficar aqui. Depois eu troco por uma outra plantinha. Aí coloquei uma batata doce minha lá em cima, ó. Lá em cima. Aí coloquei a plaquinha pra me lembrar todos os dias que eu devo ser leve, que eu devo ser grata. Porque a gente precisa, assim, lembrar. Principalmente quando acorda e vai começar a fazer as coisas de casa. Aqui ficou tudo que eu uso, inclusive o sabão em pó, o sabão líquido do Levi, né? E aí ficou as minhas coisinhas todas lá organizadinhas e ficou assim, gente. O que vocês acharam? Nossa, que eu tô muito apaixonada nessa minha lavanderia, gente. Que coisa mais amada. Aí já troquei o crochêzinho daqui, que nem vocês viram. Coloquei esse rosinha. Aí ficou tudo assim, gente. Por aqui tá tudo ajeitadinho. Esse aqui tava sumido. Aí marido eu vou guardar. Nem sei onde é que eu vou colocar ele. Era um prato onde ele tinha duas bolas. Que se usava muito aqueles pratos com as bolas, né? E eu tinha aqui em casa. As bolas quebrou e aí ficou só o pratinho. Aí eu vou guardar ele. Mas por enquanto tá assim. Não tem loucinha porque ainda nem fiz janta. E nem vou fazer. Aqui tá prontinho, gente. Eu tô muito apaixonada. De verdade, muito apaixonada. Gente, o meu antúrio fica ali em cima. Eu tenho dado bastante claridade pra ele durante o dia. Depois eu trago ele pra cá e trouxe pra cá, ó. Tá ali em cima. Nossa, gente, eu tô muito feliz. O Levizinho tá aqui em cima do tapetinho. Tô muito feliz mesmo, de verdade, gente. Nossa, como ficou assim, sabe? Nem esperava colocar isso. Nem esperava mesmo. Essa ideia, na verdade, bem surgiu quando eu tava conversando com a minha amiga, Bianca, aqui. É uma virtuosa aqui do canal, né? E aí ela deu a ideia, assim, desses galãozinhos, gente. Obrigada, Bianca. Amo você. Ficou amado, né? Vou tratar do meu filhote, gente. Eu não vou fazer janta, não. Sabe por quê? Porque eu tenho... Vamos com a mamãe? Bem, levanta, então. Levanta do tapetinho. Eu tenho janta pronta do almoço. Sobrou o almoço, né? Nós tomamos café, que nem eu disse pra vocês, 6h15, 6h20 da tarde. Aí, o que que acontece? Eu tenho jantinha pronta, então quem quiser jantar, bem tempo. O marido tem, o Davi que janta sempre tem. As meninas às vezes comem um ovinho, mas alguma coisa assim, sabe? Eu também, eu tenho shake de proteína, aquelas proteínas, né? Que de vez em quando eu tomo. Então, pode ser que eu tome um shake desse também. Ou coma um ovinho, não sei. Mas jantar assim, comidinhas, arroz, feijão, isso aí eu não vou não. Porque a gente tomou aquele café e tava bem fortinho. Tava bem bom. Vou lavar a minha cafeteira, gente, daqui a pouquinho. Minha cafeteira não, a minha térmica de café. Já mostro pra vocês como eu faço, tá? Deixa eu só dar uma tratada nesse meu bebê. Gente, deixa eu vou terminar o vlog com vocês.
Mas deixa eu mostrar para vocês como que eu limpo a minha garrafa térmica. Então eu vou deixar um pouquinho de molho agora, não vou passar café agora não. Aí eu coloco água quente nela. O bom, na verdade, é você. Deixa eu tirar um pouquinho d'água. Deixar água quente de um dia para o outro, né? Para ela conservar mais tempo, né? Os líquidos. Aí eu gosto de bicarbonato, gente. Nossa! Eu gosto de colocar assim, ó, bastantinho. Porque todas as sujeiras a gente acha que não tem. Aqui dentro salta tudo. Aí eu coloco assim, ó. Tá vendo? Ó, e aí eu já aproveito e coloco a tampinha aqui, que aí também já limpa a tampinha. E deixa assim, né? Não deixa acesso de perto de nada de ninguém. E nossa, gente, super funciona. Eu já vou aproveitar e vou fazer um chá pra mim. E vou terminar esse vlog com vocês agora. Espero que tenham gostado de passar aí essa tarde e noite, né? Espero que tenham gostado aí da nova lavanderiazinha aqui de casa. E a gente se vê no próximo vídeo, se Deus assim permitir. Beijinho. Tchau, tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e tchau!